alguma dúvida, alguma inquietação que tem quem querem tratar sobre esse assunto, né, para nós já logo passar para o reino do Mali, né, do Mali. Então, Diana, Marco, tem alguma dúvida? Vocês já querem questionar agora? Senão a gente faz um apanhado de tudo primeiro, aí vocês podem anotar se vocês quiserem, tá? Aí o Ismael vai mais devagarzinho. Mona também, se quiser falar alguma coisa, pode falar, tá liberada, hein, Mona? Ô, Jamile, Certo? O que que vocês preferem? Tudo eu também primeiro? queria saber porque tem Oi. lá na. Jamile, Oi, repete, tem fala, Natália amiga. Gomes, eu acho que também é alguma aluna, né? Tem Natália Gomes na Não, minha, não sei se é alguma aluna, ela podia se identificar. a Natália é a namorada do Ismael. É isso, Ismael? Ela também Ah, trabalha falei, com a. falei. Achei que era mãe de aluno que estava com o aluno usando. Obrigada, seja bem-vinda, Natália. Certo, então. O que Então você podemos quiser. prosseguir, né? Isso, aí se tu pode Sim. continuar, eles vão anotando, pode ir falando mais devagarzinho, não tem problema, eles podem ir anotando. Se tiver alguma dúvida, depois a gente coloca mais para o finalzinho, deixa ali uns 20 minutos ou 15 minutos para eles perguntarem e tirar todas as dúvidas que aparecerem. Eu acho que falar daqui para frente do reino do Mali e Benin, nessa disputa de poderes, vai trazer algumas coisas aí para eles depois te perguntarem. Certo. Bem, o reino do Mali foi um reino grandioso, né, e poderoso da África. E foi fundado no século XIII, né? O reino do Benin foi no século XII e o reino do Mali foi no século XIII, né? E foi primeiro considerado, ele começou como um reino bem pequeno, né? O seu fundador foi Sundadita Keita, né? Lá no meio de 1230, né? 1230, ele fundou esse império, né? E o comércio e a mineração de ouro foram os responsáveis pela riqueza do reino do Mali, né? E com isso, eles comercializavam também o sal. Né? Porque o deserto em si, antigamente, era embaixo tinha sal, né? Era imensidão d'água que depois se transformou em sal, né? Então eles faziam essa mineração de sal. E com isso, né, o império foi crescendo muito rápido. E com isso eles foram expandindo cada vez mais a sua área, né? Conquistando mais espaços, né? E que eles travaram uma batalha com o povo do Benin, né? Que eles acabaram ganhando essa guerra e ficando um pouquinho mais alastrado, né? Vamos falar assim, esse reino. E em 1900 e 1307, o neto de Sundadita Keita, chamado Musa, né? Chamado Musa, é Musa, né? Podemos chamar assim. Né? Ele foi o imperador mais famoso do reino do Mali, né? E com ele, como o reino do Mali tinha essa troca comercial, né? Eles vendiam sal e ouro. Então, eles atraíam vários comerciantes para eles, né? Para o território deles, como os muçulmanos, né? Os muçulmanos. Eles vinham para fazer essa troca e, com isso, eles trouxeram também, acarretaram também a sua religião para esse reino. Então, o Musa, ele se converteu, né, ao islamismo. E, com isso, ele teve, em 1324, o Musa, ele foi por uma viagem missionária, né, que foi a Arábia Saudita, né, a Meca, né, que até hoje não existe, né, ele levou mais de 60 mil moradores do reino do Mali, ou malinenses, né, foram até essa cidade do Meca. E com eles levaram tanto ouro, mas tanto ouro,
que o Mali ficou conhecido. E com isso, eles a economia da Meca, lá da Arábia Saudita, teve a sua inflação, né? Teve inflação nessa economia, e a economia quebrou porque entrou muito ouro de uma só vez, né? E a economia quebrou, né? Então, e o reino do Mali ficou muito famoso com relação a isso. E o reino do Mali também ele tem uma peculiaridade muito, muito, muito grande, né? Que foi um reino muito didata. Esse Musa, ele formou, criou várias universidades, várias escolas, que até essa cidade, Tombuctu, né? Tombuctu, Tombuctu, essa é a cidade. Tombuctu, né? Essa cidade até hoje ainda existe. E eles querem preservar essa cidade para que ela não venha sumir do mapa, né? Porque lá até hoje ainda tem vários livros que esse pessoal escreveu, né? E eles querem preservar essa cidade até hoje, né? E essa cidade e a capital do reino do Mali se chamava Niani. Ai, meu Deus, Niani. Então, com isso, né, o reino do Mali se tornou muito famoso e muito rico, né? Pena que com essas guerras que tem tido lá, muita essa seita, e tende a destruir as coisas, né? As infraestruturas, as arqueologias e tudo mais, né? Já que o reino do Mali era muito rico, mas muito rico. Que teve uma pesquisa de uma revista muito famosa, né? Da New York Times, né? Que o Musa foi considerado um dos mais ricos do mundo, né? Só perdendo para Salomão. Né? O Salomão da Bíblia. Então é mais ou menos isso. E também uma da peculiaridade do Musa, ele foi um reino que preservou a cultura dos outros povos que ele conquistava, né? Ele invadia um espaço, mas ele preservava aquela cultura. Por isso que o reino do Mali foi um reino muito duradouro, né? Durou mais de 200 anos, né? Então, é isso a explanação sobre o reino do Mali. Alguma dúvida? E aí, pessoal, vocês têm alguma dúvida? Diana, Marco? Não. Não? Não. Nossa, quando não tem dúvida é porque alguma coisa não está indo bem. Depois vocês podem tirar as dúvidas de vocês, então, tá? Aí vocês anotem aí o que vocês têm de dúvida e podem perguntar, tá? Ele vai trazer mais coisas para depois a gente tirar essas dúvidas. O que eu queria Ok, saber, pronto. Lu? Eu vou fazer a minha primeira pergunta, então. Tá. Eu queria saber, posso estar errada, né? E aí tu me corrige se eu estiver errada. Certo. Essa disputa, eu diria disputa, né? E Mali Sim. até então foi um reino famoso, poderoso, por conta do extrativismo de sal, a questão do ouro, a questão de ser inteligente ou seu fundador ter interesses, né, em outros povos e outras culturas e preservar tudo isso. Aí o que que eu quero saber? Dentro dessa questão, mesmo ele sendo tão poderoso, mesmo ele tendo preservado tantas culturas, por que que eles perderam espaço para o reino do Benim? Não, o reino do Benin, eles. Não, o reino do Mali, eles sofreram porque outros povos começaram a se rebelar contra eles, né? Aqueles povos que eles conquistavam anteriormente, né? Porque eles foram se expandindo, né? Então, eles preservaram a cultura daqueles povos. Só que aqueles povos começaram a se rebelar contra eles. Por quê? Porque ninguém gosta de viver por opressão, né? A todo esse instante, por opressão. E o reino do Benin, como eles tinham aquele laço com os portugueses também, que nós falamos, então eles se tornaram também muito fortes
com esses aliados deles que eles tiveram, né? O reino do Mali, ele foi centrado nos africanos, vamos falar assim, né? Vamos falar assim, mais simples. Eles foram centrados nos africanos. Já o reino do Benin, eles tinham aliados que não eram africanos, que eram os portugueses. Então, os portugueses tinham outras formas de lidar, né? Então, eles tinham essa disputa Tá, entre esses ok. reinos, quem iria conquistar mais espaço e foi indo. O reino do Mali, ele se dissolveu porque eles se rebelaram contra eles mesmos, né? Teve esse laço. Mas já o reino do Benin, ele ficou forte porque ele tinha outro laço. E quem acabou com o reino do Benin foram os próprios portugueses. Ok, tá, entendi. Conseguiram entender ali? Diana, Marco, tá tudo certo? Tudo, professora? Tá, então, ó, viu a disputa ali, né? Não foi uma disputa entre Entre eles, potências, não. não, Entre mas eles, sim não. uma briga entre a população e o seu cofundador, né? Isso. Certo. Poder, né? Ainda está aí, ainda existe aí o poder, né? Exatamente. Foi poder é um dos males da humanidade, né? É verdade, é o tal do ditado, né? Se não conhece alguém, dê poder a ele, Ter aí poder a ele. ele vai se sobressair, aí tu vai acabar conhecendo então, né? Então vamos lá, pode continuar. A hora que eu tiver outra pergunta, aí eu faço. Tá, agora vamos falar sobre o reino do Congo, né? Isso, aí é da onde tu falou que tu descende, é isso? Sim. Ah, então aí pode dar mais detalhes, né? Pode ficar à vontade. Bem, falando sobre o reino do Congo, né? Eles têm aproximadamente a sua fundação no século XIV, né? No século XIV. E ele é um reino que tem uma parcela no ocidente, né? No centro-ocidente da África, né? Mais ou menos onde está o Gabão, onde está o Congo Democrático, onde está um norte de Angola, né? Então, como a professora disse, né? Essa é a minha descendência, né? Os meus antepassados são todos desse reino do Congo. Né? E o reino do Congo, eles tinham o reino, o rei, como chamava-se, Manicongo, né? Manicongo. E a principal cidade, que até hoje também, que ainda existe, é a cidade de Mbanza Congo. Mbanza significa cidade, né? Então, quer dizer, cidade do Congo. Né? E quem é descendente desse reino se chama Bakongo. Então, eu sou um Bakongo. E o Manicongo, o reino do Congo tinha várias aldeias, né? Várias aldeias. E cada aldeia ele tratava dos seus assuntos, mas os principais problemas elas tratava na cidade de Mbanza Congo, ou na cidade do Congo, né? E até chegou, teve uma época que queriam que tirar a cidade, a capital Mbanza Congo, né? Queriam que ele parasse de existir. Queriam levar para uma outra cidade. Daí os sobas, os mais velhos, né? Disseram: se vocês querem tirar a cidade, a capital daqui, então pegam todos esses monumentos que os reis construíram e levam para lá, para essa cidade nova que vocês querem fazer como cidade. Daí, essa população desistiu de tirar a capital de Mbanza Congo. Decidiu que não tem como tirar uma casa, as instituições de lá, né? Então, eles desistiram. É questão de patrimônio cultural, na verdade, Isso, eles não iam conseguir exatamente. fazer aquilo ali, né? Exatamente. E também tem como é que se diz? Tem vários dizeres que tem uma igreja lá que ela nasceu do nada, ninguém construiu. Como Ninguém isso? Como que consegue? construiu essa igreja. É uma igreja que está lá sem telhado, né? Então, surgiu do nada assim, as pessoas dizem isso.
Então, essa curiosidade que não tem nos livros, não tem na internet, você pode pesquisar, às vezes não tem, porque essas informações são passadas oralmente, né? Como eu falei para a professora anteriormente, quando nós conversamos, é que a nossa cultura, a forma ideal de passar uma informação, seja intelectual ou uma informação importante, é via oral e não escrita, né? Então, no, nós passamos tudo pela via oral, né? Nós falamos as coisas, né? E o comércio, como eu falei, né? O reino do Congo, eles eram muito bom em caça, né? Eles caçavam bastante, né? E com isso eles a caça, a venda de produtos de origem animal era uma das fontes de receita do reino, né? Eles ainda vendiam sal, metais, tecidos, também tem muito tecido lá, né? E com isso, em 1482, muitos livros dizem 1483, né? Mas em 1482 foi a chegada dos portugueses, né? O Diogo Cão atracou à beira do Rio Zaire, né? Em 1482. E com isso se teve uma relação entre os portugueses, né? Diz também, muita gente diz que o rei do Congo, o Mali Congo, ele tinha muito misticismo, é assim que se diz, né? Isso, então ele venerava culto aos deuses e tudo mais. E com a chegada dos portugueses, ele se converteu ao cristianismo, né? Porque os portugueses, quando chegaram lá, eles levaram os padres, né? Os padres, a Igreja Católica. Então, o rei do Congo, ele foi batizado em nome de Dom Afonso I, né? Ele foi batizado em nome de Dom Afonso I, né? Ele foi batizado. E com isso, a chegada dos portugueses, a economia, essa relação com eles teve a venda de escravos também, né? Que teve a venda de escravos. Aquela pessoa que era rebelde na sociedade do Reino do Congo, ele era vendido, né? Ele era vendido para os portugueses. E com isso, desencadeou também aquele comércio triangular, como já falamos, né? A ida dos portugueses, a ida dos escravos para o Brasil, do Brasil para a América. Então, se difundiam para tudo, não para o Brasil somente, porque até para Cuba, para a América em si, no geral, né? Vamos falar assim. Então, o reino tinha muita essa atividade e era lucrativa para o rei, né? Alguma dúvida até agora? Tudo certo? Alguma dúvida? Por enquanto, não. Por enquanto, não? Tá, cadê o Marco? Tá ali. E aí, É, Marco? também não. Não? Tá com vergonha de Não. perguntar ou vocês não têm dúvida mesmo? Não tem Não tem dúvida dúvida. mesmo. Vocês fizeram alguma pergunta? Anotaram alguma coisa para perguntar? Lembra que eu tinha pedido? Ainda não. Ah, vocês têm que ir pensar e depois para depois a gente perguntar. Vai ter um tempinho aí. Tô pensando. Isso, pensa que vai ser bem legal. Ele tem um monte de detalhe bem top para a gente tirar a respeito da questão da África e de. Com certeza, alguma dúvida vocês têm. Curiosidades, na verdade, né? Certo. Pode Ô, Mona, perguntar, quer pessoal. falar? Tem que abrir o teu microfone, Mona. Teu microfone está desligado. Não deu ainda. Hora que der, tu dá um grito, Mona. Abre o teu microfone aí tu fala alguma coisa. É, pelo menos queremos ouvir a voz, né? Falar. É verdade. Lilian, quer perguntar alguma coisa? Não, tá show de bola. Meu marido tá aqui sentado também, tá. Tudo que ele tá falando, Ismael tá falando, ele tá pesquisando, porque ele disse que não sabia nada disso.
Ah, Ele que está legal! impressionado. Vamos que vamos, show de bola. Ele tem uma pergunta, mas eu faço no final depois. Ah, então tá bom. Deixa guardadinho aí, bem Deixa guardadinho guardadinho. aí Pois é. que. Vamos que vamos. Tá bom. Tá. Olha só, pessoal, eu queria fazer só um reparo aqui. Eu falei que o Mani Congo foi batizado com o nome do Dom Afonso, né? Não, é Dom Afonso, é Dom João I. Dom Afonso foi o rei de Portugal naquela época. Certo. Tá, vou Tá? dar uma parada lá. Tá. Era Dom João I. Dom Afonso era o nome do rei daquela época. Do rei de Portugal. Certo. Tá. Eu falei da economia, né? E a moeda do reino se chamava de Nzimbo, com N, quem quiser anotar é N, Z, I, M de Maria, B, U. Nzimbo. N, Z, I, M de Maria, B, U, né? Assim que se chama a moeda, né? Como o tempo já tá meio que Pode indo. continuar. A gente tem tempo ali. O tempo é limitado, mas depois ele pode se estender, não tem problema. Ah, pode se estender? É, pode. Eu dou uma hora, mas ali já, né, ele não para nem nada. É só termina a hora que a gente disser, não, beleza, terminamos e aí a gente fecha. Mas pode continuar, tá tranquilo. Ah, então tá. Bem, e com isso, né, com a chegada dos portugueses, com o batismo do rei, né, eles ganharam títulos, né, títulos em português, né, como rei, duquesa, marquês, conde, barão, dona, né, todos esses títulos foram dados aos reis. E também os portugueses também tiveram a ideia de mudar o nome, né, de mudar o nome para São Salvador do Congo. Né, eles mudaram esse nome também, né? E também se tornou bem conhecido também esse nome de São Salvador, né? A cidade do Congo, a Mbanza Congo, como é que se diz? É reserva da UNESCO, como é que se, patrimônio da É, UNESCO, patrimônio, né? Esse é patrimônio patrimônio, cultural, é. isso, patrimônio cultural, Mbanza Congo como a cidade do Congo, né? Então esse é um dos detalhes também para se conhecer também, né? Então, o Reino do Congo é um reino que ele surgiu também, é bom falar dos Bantos, né? Os Bantos são considerados, não são um povo em si, né? Os Bantos. O Bantos são vários povos, como naquela altura. Para além desses reinos que a gente falou, reino do Gana, reino do Benin, reino do Mali, reino do Congo, né, existiam outros reinos, e como o reino do Ndongo, em Angola, reino da Matamba. Então, os Bantos eram povos que não tinham designação. Então, como não tinham designação, era chamavam como Bantos, E né? esse nome Banto, ele tem algum significado aportuguesado ou não? Ou não Não, tem a ver? que eu saiba, não tem. Até eu posso dar uma pesquisada. Não sei, não, se tem algum significado assim para português, porque algumas coisas eu não consigo traduzir, né? Não tem problema. É só uma coisa que eu fiquei aqui analisando, fiquei aqui pensando. Mas não tem Sim. problema. Ó, acho que agora dá para a gente ouvir a voz da nossa prof, Mona Lisa. Mona, pode falar, Mona. Quer contribuir com alguma coisa? Tem alguma pergunta? Não, ali quando ele fala sobre as aldeias dentro do Congo, é considerado uma cidade ou um bairro? E falou também que cada um tinha sua característica diferente, são etnias diferentes em cada aldeia, então. Sim. Porque nós falamos o Kikongo, né? Dentro do Kikongo, se você reparar, tem variantes dentro do Kikongo.
Né? Então, essas variantes simbolizam as aldeias, algumas aldeias que se situavam dentro do reino. Né? Então, por exemplo, como eu falei, né? Como é que eu falei? As importantes reuniões, as importantes decisões se davam na cidade do Congo, mas não quer dizer que outras cidades não tinham as suas opiniões, as suas ideias, né? Ou as suas reuniões, no caso. Assim. Quais os pratos típicos ali do Congo? Quero Quero prato falar de comida típico. agora. Olha, temos a fumba, né? Fumba que é feita de folha de bananeira, né? A folha de bananeira, né? Ela é cortada, é feita a fumba. Temos a akizaka, que é feita também de folha de mandioca, Nossa. né? A folha de mandioca. Temos a Olha, não me... acabei de lembrar agora, não me fugiu. Temos a. Acontece. É que eu não sou bem muito bom em culinária, né? Então... Calma, mas tu vive quanto tempo aqui no Brasil? Eu tô aqui, vai fazer agora 7 anos que eu tô aqui no Há Brasil. 7 anos. Isso. Então, temos a. Muengeleca, muengeleca. Oh, meu Deus. Temos a tortulho. Tortulho são. Ai, como é que é? É uns bichinhos, sei lá como é que eu posso dizer aqui. Não, não sei, não sei como eu posso especificar. Porque é exatamente de lá, né? Da Ah, região. sim. Então, é bem regional. Aqui não tem. A língua oficial do Congo. Tem uma língua Kikongo. oficial? Kikongo. Aqui, Congo. É Ah, que eu sim, falei já que tinha falado no início, né? isso, Mas, Kikongo. e na escola eles aprendem outra língua ou não? Além dessa. Hoje em dia, porque o reino do Congo, todos esses reinos eles se desfizeram, né? Depois da Sim. Conferência de Berlim, né? Depois da Conferência de Berlim, a África foi dividida em países, né? A África foi dividida em países. Então, muitos desses reinos eles se dividiram em países. Por exemplo, a maior parte do reino do Congo ficou na República Democrática do Congo. A Sim. maior parte, né? A outra parte, a capital ficou em Angola, né? A capital ficou em Angola. A outra metade ficou na República de Brazzaville, Congo Brazzaville. A outra metade ficou para Gabão. Então, tipo, o reino era tão extenso que foi dividido em muitas partes. Né? Então, não tem como. Não, não sei se esses países eles dão. Tem uma disciplina chamada Kikongo, mas como é uma língua falada em casa, acho que todo mundo fala em casa. A língua oficial é o Kikongo, então. Ah, Não, que legal. a língua oficial não é Kikongo. Desses países, a língua, tipo, por exemplo, no Congo, no, em Angola, a língua oficial é português. Quem vive lá na cidade de Mbanza Congo, ele fala português, além do Kikongo. Ah, isso é isso que eu queria saber. É o dialeto, tu tá dizendo, né? Do Congo. Isso, Tá, beleza. quer dizer, o Kikongo ficou como se fosse um dialeto. Ah, sim. Certo, então o Kikongo se tornou como um dialeto, como muitas outras línguas que ficaram nesses países, né, se tornou um dialeto por causa da civilização europeia na África. Então a África adotou vários idiomas, como em Angola adotou o português. No Congo Democrático se adotou o francês, porque eles foram colonizados pelos belgas, né? A Bélgica colonizou o Congo Democrático, o Congo Brazzaville e o Gabão, né? Então esses três países se fala francês. Em Angola se fala português, como os holandeses colonizaram um pouquinho. Ah, Holandeses colonizaram um pouquinho a Zâmbia
a África do Sul também, mas a maior parte dos países que foram colonizados foram os ingleses, os portugueses, que têm uma boa parte. Cinco países da África falam português: Angola, Cabo Verde, Moçambique, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe. São cinco países que falam português em África. Né? Sim, Já estamos sim. entrando na, já estamos entrar para África. Estou vendo já. Né? Já estou entrando para a África aqui. Né? E a África é dividido por 54 países. Né? 54 países têm África. Muita gente acha que a África tem só um país, né? Ou a África toda é um país. Mas não. Mas a África é 54 países. E a África também tem uma peculiaridade, né? É o único continente que é dividido pelos quatro hemisférios. Nenhum outro continente tem quatro hemisférios. Só a África tem norte, sul, oeste e este. Só a África que tem. Né? E acho que a professora é a professora de geografia, né? É mesmo. Ela só tá perguntando do lado. Então não posso mentir aqui. Eu não posso mentir aqui, tá? Tá, então, ela tem mais de 2.000 e mais de 2.000 dialetos, né? E a África tem no total mais de. Oi, professora. Mais de 2.000, tu falou? Isso. Não. Mais de 2.000 dialetos. E a África, para além dos países que eu falei, né, que eu citei, a África também é multicultural, né? Muito cultural, multi, né? É muito diversificada, né? Se você pegar, é igual o Brasil, vamos falar assim, né? Igual o Brasil, se pegar o norte, é muito diferente do sul, né? Então, e a Exatamente. maioria dos ritmos que existe hoje em dia no mundo inteiro surgiram da África. Por exemplo, vou dar um simples, bem simples e básico. O samba aqui do Brasil veio do semba em Angola. Sério? Ah, que legal. Semba é o ritmo da Angola, né, que se dança lá da Angola. E o samba é daqui. Outro Gente, então. exemplo. Foi o aportuguesado o nome, então. E aí foi um pouquinho ali o jeito de dançar. Certo, certo. Né? O semba também se dança dois. O samba se dança sozinho, né? É, também É. dá. Também dá. Isso. E mas o quê? A capoeira também veio da África também. Então, tem muita coisa que está aqui no muitos termos também que vieram da África que se usa hoje, como neném, mochila, muita coisa que se usa no português hoje em dia veio lá da África. Né? Até os ritmos musicais, né? Se nós pegarmos um jazz, um blues, todos eram negros africanos que começaram lá atrás, que hoje em dia só se modernizou, né? Então a África é muito diversificada, muito variada, né? Mais alguma pergunta? Mona? Não? Não, não. Tá, Ismael, eu queria também que tu falasse, se tu pudesse, que é uma dúvida que eu tenho, já que a gente falou dessas potências, né, e aí tudo gira em torno do poder, dinheiro e tal, né, prestígio. Como é que. Tem como tu falar como é que hoje a África se encontra e essas potências que eram potências, como é que elas se encontram hoje? Tá. Hoje em dia, a maior potência que nós temos na África são dois países que nós falamos muito, né? São o Egito e a África do Sul. Então, eles são as potências. Angola também já foi uma grande potência, mas por causa da crise que assolou o mundo inteiro, né? Então, porque a economia da Angola geral, a forte economia da Angola é o petróleo, né? A Angola é muito forte em petróleo. E junto com a Nigéria, eles foram os maiores exploradores de petróleo do mundo, né? Junto com o Brasil, junto com a Arábia Saudita, o Irã, o Iraque, eles são, os Estados Unidos também, são
esses são os países, os maiores exploradores de petróleo a nível do mundo, né? Então, hoje em dia, a economia da África tá melhorar cada vez mais. Por quê? Porque a África é cheia de minério, né? Tá cheio de minerais, né? E com isso, muita gente como é que eu posso dizer? Se beneficiou, vamos falar assim, né? Esses países ricos, que são ricos hoje, são potência, essa França, tudo pegaram, a maioria das riquezas pegaram lá da África, né? Porque eles eram exploradores e exploravam a África e levavam para o seu continente. Por isso que a América, que a Europa é chamada de velho continente, né? Porque todas as coisas que eles pegavam lá, que eles têm a maior riqueza. Oi? Oi, quem é que está falando? Não, as minhas crianças. Ah, eu escutei elas falando, não dá nada, não tem problema. Tá, sem problemas. Meninas e menino, Diana e Marco, querem perguntar alguma coisa? Olha, eu já tenho 6 perguntas aqui que eu anotei. Que bom. Nossa, então, que legal. Vamos guardar ela mais um pouquinho. E depois a gente libera para vocês perguntar, então. Tá. Beleza. Pode continuar. A gente faz mais uns 10 minutinhos, depois a gente libera para eles perguntar. Tá, perfeito. Então, a África, essas grandes potências, eles exploraram bastante a África, né? Então, eu acho que se até os próprios governos de hoje, eles adaptarem essa cultura de preservar o que é deles, o que é nosso, a África só tem a ganhar. O ex-presidente da Líbia, né, ele deu a ideia de que a União Africana tivesse que fosse tivesse um feito uma união de Estados Unidos da África, né, para que os países africanos tivessem mais poder, mais força e junto trabalhassem, não deixar que outros países exploradores tivessem que implementar a sua cultura ou a sua doutrina, vamos falar assim, cultura na sua doutrina, e perseverar contra esses países, né? Então, a África só tem a ganhar se eles próprios, nós próprios africanos, lutarmos contra por nós, lutarmos por nós, vamos falar assim. E a África só sai a ganhar. Não sei se respondi a pergunta. Tá, não, tá bom. Não sei se é do teu conhecimento, essa semana a gente teve um dia, não sei se a gente poderia comemorar, né? Creio que sim, mas da abolição, né? Da escravatura. Sim. Não sei se tu sabia disso, dessa data, né? Foi segunda ou terça, Mona? Foi? Foi Dia ontem, tá? 13 Foi foi ontem. ontem. Foi Foi ontem. ontem. 13 de maio. Eu, pessoalmente, acho que não é uma data que se deve comemorar. Eu Sim, digo comemorar. Por isso que eu falei que sim e não, né? Então. também sou da sua opinião também, né? Não se comemora, a gente lembra, né? Antigamente essas datas eram mais faladas, né? Hoje praticamente é feito um comentário, mas um comentário crítico em relação ao dia, né? Sim, É verdade. não se diz o ato em si, né? Tem que se falar tipo dos benefícios que dessa abolição trouxe para nós negros, né? Essa liberdade de expressão, né? Hoje em dia vivemos meio que vamos falar, uma falsa, né? Porque hoje em dia eu ainda sinto isso. Acho que todos nós negros já passamos por algum desses momentos, né? Na Exatamente. nossa, infelizmente isso ainda tem, isso ainda É. tem. Verdade, infelizmente. Tá, deixa eu ver. Quer colocar mais alguma coisa? Mais uns minutinhos ainda, depois a gente libera para eles perguntar. Não sei se tu quer falar do teu canal. Tá, sobre o meu canal. Bem, pessoal, o meu canal, como eu já falei, se chama África do Jeito que Nunca Viu.
Ela surgiu em 2000 e agora vou fazer 2017. Esse ano vou fazer 3 anos. Por que que surgiu o nome ou a página, né? Porque quando eu cheguei aqui no Brasil, em Criciúma especificamente, as pessoas me perguntavam: Osmel, como é que é a África? Por que que as pessoas vivem lá assim, desse jeito? Será que lá só tem miséria? As pessoas só passam fome? Como é que as pessoas se vestem lá? Como é que são as casas lá? Como é que vocês moram? Moram em cabana? Eu disse, como assim cabana? Me explica como assim cabana? Eu não estou entendendo isso. Me explica cabana. Por que cabana? Né? É, Maria. As pessoas me perguntavam também, você já viu onça, leão, girafa? Eu disse, se eu visse, já estaria morto, com certeza. Né? Então, as pessoas me faziam esse tipo de perguntas. Né? Como assim você fala tão bem português? Você aprendeu aqui no Brasil? Eu disse, não. Então, pessoal, eu tive a ideia de criar o canal. Primeiramente, surgiu uma página no Instagram, com o nome de África, do jeito que nunca viu. O ano passado, em dezembro, eu criei o canal. Então, o canal fala especificamente sobre a África, né? E sobre diversidade. Fala sobre diversidade. Não tem um tema específico. O tema central é a África, né? África como as pessoas nunca viram. Então, eu falo sobre as praias, falo sobre a cultura, falo sobre a comida, sobre as curiosidades, né? Então, eu falo de tudo um pouco sobre a África, no geral. Não mostrar aquelas crianças famintas que a mídia só apresenta, né? Que eu próprio nunca vi isso, nunca tive um contato com esse tipo, nessa situação assim, de criança passando fome e tudo mais. Tá, eu queria. Ah, alguém pesquisou aí. Alguém está pesquisando. Tá, eu Já se queria. inscreve lá, já se inscreve lá. Vai adorar, Mona. Já me inscrevi. Diana também se inscreve. Né? O pessoal que não se inscreve, que é bem legal. Tira bastante dúvidas e curiosidades daquilo que a gente Então, tem eu falo disso na aqui nossa que a gente está cabeça. falando aqui, né? E quem sabe esse nosso momento também vai lá na live. Ou lá no canal. Legal. Eu queria, só para deixar eles bem, assim, um pouquinho mais curiosos, dar só uma palhinha daquilo que tu colocou no teu canal, dos nomes. Pode ser só os dois, só Ah, para deixar eles tá. mais curiosos ainda. Tá, esse vídeo surgiu porque as pessoas falam: Nossa, os africanos têm um nome tão estranho. Nossa, nomes têm nada a ver. Como é que tem esses nomes, né? Vou dar dois exemplos que tem na minha família. O seu, por exemplo, O tem um nomezinho meu. ali, né? Meu nome é Ismael Nzuzi dos Santos Gabriel. Por que que é Nzuzi? Bem, Nzuzi significa. Nzuzi é aquela pessoa que é gêmeo, né? Gêmeo, o mais velho dos gêmeos, se chama Nzuzi. O menor se chama Timba. Se for o outro, se for o trigêmeo, vai ser Lando, né? Então, Timba, ou Nzuzi, Timba e Lando. Então, são os três, esses três, né? O outro nome que eu quero dar, né? É Maquiesse, que eu falei lá também no vídeo. Maquiesse. Maquiesse é o nome da minha irmã. Maquiesse é alguém cheio de alegria, né? Quiesse, alegria. Maquiesse, muita alegria. Então, para aquela pessoa que nasce para alguma situação, né? Eu tenho um amigo que o nome dele é Ntsunda, né? Ntsunda, quer dizer, aquela pessoa que o parto demorou muito para acontecer, né? O parto demorou muito para acontecer. Então é dado nome específico desse jeito, né? Com algum significado, né? Mais ou menos assim. Legal, tá aí. Só uma palhinha para vocês depois irem lá e assistir no canal. Então, lá eu falo sobre. Já falei também sobre praia, já falei sobre a minha viagem que eu fiz em Angola. Acho que domingo vai sair um vídeo sobre igreja, que eu fui lá em Angola, fiz um vídeo lá na minha igreja. Ah, que Então, legal. provavelmente vai sair nesse domingo. Vou assistir. Diana, quer colocar as tuas perguntas para ele começar a responder? Sim, espera um pouco que só vou fechar a porta aqui que ela tá batendo, tá? Tá bom.
É, muita gente também diz que vamos esperar um pouquinho aqui a Diana, ela saiu, né? Muita gente fala que a África só tem animais, né? Esses animais, eles não ficam andando na cidade, tá? Esses animais não estão na cidade, né? Esses animais têm locais próprios para que eles ficam, esses parques, né? Muita gente diz, vou fazer safari. Né, ficam nesse lugar safari. E esse safari fica afastado da cidade, né, fica muito distante da cidade. Por quê? Porque corre o risco desses animais saírem dessa cerca, né, pular nessa cerca. Então, esse safari, você quer conhecer, pretende conhecer um dia esse safari, né, eles ficam afastados da cidade e tem uma taxa de entrada para esse safari, né? Para você visitar e tudo mais. Lá dentro do safari tem local para você ficar, como é que se diz? Hospedado, né? Vou falar assim, ficar hospedado. Então você paga uma taxa e você fica lá, paga hospedagem separada, uma taxa separada. Você pode ficar lá, pode ver vários tipos de animais, né? Tem elefante. Leão, elefante é o animal que mais comum que você pode fazer no safari, você vai encontrar. Então, a África tem vários safaris. E a África também é específico, porque tem animais que só existem na África. Tem plantas que só existem na África. E tem uma planta, tem um animal e uma planta que tem em Angola. A planta se chama Velvicia mirabilis, né? Ela fica no deserto porque Angola também tem deserto, no sul de Angola, Namibe, né? No deserto do Namibe, tem essa planta, Velvicia mirabilis, ela fica lá, só tem lá essa planta. Já tentaram tirar essa planta para outro lugar, ela morreu. Então, só tem nesse deserto. E ela Outro serve animal. para quê? Ela Essa não planta. serve para nada, é uma planta. Ela só tá lá, fica parada lá, não tem Ela nada. só vive lá, então. Só Essa vive planta lá, só não vive é lá. nenhuma planta medicinal, assim. Não, não. Tá. Outro animal que só tem em Angola, né, se chama palanca negra gigante. Palanca negra. Esse animal também só tem nas reservas de Angola. Não tem outra. A negra. Tem uma palanca branca, né? Mas ela não fica em Angola. Mas a palanca negra tem somente em Angola, né? E como só tem em Angola, muitos caçadores, infelizmente, vão lá para caçar. E esse E animal se parece com o quê? tá correndo risco de extinção. Eu não sei, não conheço. Ele tem dois chifres meio que assim. Procura no Google que fica mais fácil. Eu não consigo explicar, Tá, né? beleza. Palanca, o nome é Palanca Negra Gigante. Certo. Palanca. Diana voltou? Já voltei. Beleza. Então, se quiser perguntar, pode perguntar. Como foi que eles se expandiram os escravos assim pelo mundo além de barco? Tá. Os escravos, eles se expandiram pelo mundo inteiro por causa desse comércio, né, que faziam. Quer dizer, os colonizadores pegavam esses escravos, levavam para um local, né? Às vezes também se dava de que esses escravos eram revendidos em outros lugares, né? Por exemplo, alguém que vai no Reino do Mali, né? Vai comprar escravo lá, vai levar ele lá pro norte, lá para a Ásia. Chega lá na Ásia também, ao invés de ficar só para eles escravo, eles pegam também, ele revende também. Então, com isso, os escravos foram indo, né? Foram se expandindo para o mundo inteiro, né? E o comércio era muito frequente, né? O comércio de escravo, infelizmente, era muito frequente. Era mais lucrativo vender escravo do que vender sal, por exemplo. Pode fazer a próxima, se quiser. Por que
Não sei o nome dele muito bem, é Muso, porque ele criou várias escolas. Ah, tá. Legal, bem legal. O Musa, ele criou várias faculdades porque ele queria o seu povo sendo de data, né? Ele queria que a região de Mali tivesse várias pessoas intelectuais. Então, com isso, ele criou faculdades, escolas e faculdades para que o povo dele tivesse, sabesse ler e escrever, e principalmente vender, porque o comércio era uma fonte principal de sobrevivência do reino, né? Porque a maioria eram comerciantes, eles vendiam ouro e sal. E aí, se tu sabia ler, escrever e tinha algum conhecimento, facilitava nessa questão do comércio, Facilitava, né? exatamente. Quer dizer, ele foi um estratega, né? Ele foi muito mais intelectual fazendo isso. Sim. Que mais, meu bem? Porque faltavam as coisas que levavam para a África, quer dizer, para a Europa. Oi, não entendi. É, também não entendi a tua pergunta. Por que faltavam coisas que eles levavam para a Europa, que era de outro lugar que levavam para a Europa, especificadamente o que eles levavam que faltava na Europa? Exploração Ah, na África. É. eles exploravam muito, como a África era cheia de ouro, né? Então eles exploravam esses detalhes, né? Eles exploravam isso e levavam para a África. Para além dos escravos, né? Eles levavam essas mercadorias, como sal, como ouro, como cobre, obras de arte. Então eles levavam muito. Por exemplo, o reino do Benin, eles eram bons artesãos, né? Eles faziam obras de cobre, né? Então, faziam peças e eles revendiam isso também. Então, o reino do Congo, o que é que eles eram bons? Eles eram bons em caça. Então, todos o que era produto de caça, eles vendiam, tá? Os europeus também, eles compravam isso e levavam para... Não só os europeus, né? Porque não eram só... A maioria eram europeus, mas antigamente também tinha muitos muçulmanos, né, que faziam esse comércio. Ah, só interrompendo um pouquinho para complementar o que a Diana perguntou ali da questão daquilo que eles exportavam, Sim. vamos trazer para o hoje, vamos botar assim. Hoje, né, tirando essa questão do ouro ali, o que que eles ainda exploram lá? Que a gente sabe que ainda existe, tem a questão das mineradoras de pedras preciosas, né? Até teve Sim. um filme bem famoso, eu assisti, e retrata essa questão. Né, que é aquele filme Diamante de Sangue. Isso, Então, isso. ainda existe essa exploração lá, ainda é assim bem acentuada, como retrata lá no filme? Sim. Teve um outro documentário que eu não lembro agora bem o nome, que eu vi também, que... Como essas algumas placas de celular, né, que são feitas de cobre, né? As placas de celular são feitas de cobre. Então, tem uma cidade lá no Congo Democrático que essas marcas famosas, eles vão lá explorar esses cobres, né, esses materiais. Eles exploram as crianças e os jovens, pagam uma mixaria e eles acabam explorando. Tem alguém? Se eu encontrar esse documentário, professora, eu mando para ti e você vai manda para todo mundo. Eu vou procurar aqui e depois vou passar para ti. Não sei se tem no YouTube, mas eu vou pesquisar, daí eu me encarrego de mandar para ti. Pode Não, ser? Porque ela combinado. explora bem esse lado aí das famosas artes, né? E eles passam para essas marcas famosas e eles revendem, né? Para além do petróleo também. Certo. Que mais, Diana? Como eles faziam o comércio na madeira que era? Tipo, era casas ou eram umas barracas que eles montavam? Ah, Como é tá, que ela era o quer comércio? saber do como é que era o comércio, era tipo comércio de rua, né? Ainda existe lá o comércio de rua, provavelmente sim, e tal. Ela quer saber como é que era feito lá atrás, né? Na época do Mali, Sim. Benin, enfim. Como Sim, sim, se sim, sim. modificou, na verdade, né? Eram feito era ao ar livre, né? Era um mercado ao ar livre.
Esse tipo de comércio. Não tinha uma casa. Anteriormente não tinha uma casa específica de que montavam as tendas, as barracas. Era tudo muito ao ar livre, né? Esse tipo de comércio. Que até hoje muitas cidades ainda têm isso, né? Não venda de escravos, não venda de escravos, mas venda de materiais, de artesão, tudo é feito ao ar livre. Tá. Que Tem mais uma que tem aí? cidade que foi um dos principais, né, meios de comércio no Reino do Congo. Se chama Ponta Negra, né? Chama Ponta Negra. Lá até hoje ainda vendem muita coisa, muitos materiais assim. Certo. Que mais, Diana? Os reinos eram governados por rei ou não? E se era por reis, era o mesmo rei ou eram os reis? Bem, era por rei, né? Era por rei, era monarca, né? Quer dizer, viu, tu lembra do Sundadita Keita, né? Que o Musa foi o neto dele. Então, passava assim, era como se chamava família real, né? É como se tem hoje, né? Família real aí passa de pai para filho, Isso, via passa de geração, pai né? para frente, isso. Certo. Que mais? A África nessa, como a gente está falando, tinha Egito, essas coisas nessa época? Tinha. Egito sempre foi uma das, tipo, vamos falar assim, as cidades que ainda existem até hoje, né? Vamos falar assim, hoje, vamos chamar os nomes que ainda existem até hoje, né? Que você até pode encontrar na Bíblia. São Egito, né? Que sempre existiu. Egito, tem Mali, né? Que a gente fala agora, que ainda existe até hoje. Tem o Benin, que nem é o mesmo país, mas ainda existe, o nome Benin. Tem o Ghana, não existe reino do Ghana, mas ainda existe o nome Ghana. Tem Etiópia. Etiópia até existe no tempo da Bíblia também, né? Que teve lá uma rainha lá de Sabá e tudo mais, que recebeu os reis. Então, Etiópia ainda também existe até hoje. Sudão também, não sei se eu falei Sudão. Não, ainda não tinha falado. Sudão também, o nome ainda existe. Tá, esses são alguns nomes que antigamente, que até hoje ainda existem, né? Tá. Mais alguma pergunta, Diana? Aí a última pergunta era: no seu canal tem esse assunto e mais afundado, tipo, falando mais sobre esse assunto? No meu canal tem o vídeo que fala sobre a vida na África antes da escravatura, né, que desse assunto que a gente está a tratar, né, e como é um canal bem recente, tem 4 meses ainda, então vai ter mais vídeos, né, vai ter mais vídeos que eu vou falar ainda mais, né, mais aprofundadamente, né, que até a professora também tinha me perguntado. Que nós temos no YouTube tem a síndrome dos 10 minutos, né? Quando as pessoas acham que vídeo passa de 10 minutos é maçante, é chato. É, mas esse não. Não, assim, eu vou fazer um vídeo, né? Eu vou fazer um vídeo mais aprofundado sobre isso. Ou falar sobre detalhes de cada reino, né? Falar assim. Certo. Ai, Hoje ótimo. vamos falar só do reino do Congo e vamos falar só do reino do Mali. Respondidas suas questões, Diana. Sim, prof. Conseguiu entender certinho? Tá tranquilo? Sim, já anotei tudo. Tá, aí semana que vem a gente vai retomar isso tudo de novo, Tá. certo? Certo. Mona, quer perguntar mais alguma coisa? Não, tranquilo. Tá. Lilian, tens alguma pergunta? Teu marido? Ele tá Eu por queria. aí? Ana está aqui conversando? Não, eu queria. Eu tinha. Ele que, na realidade, ele que tem as perguntas, mas daí ele foi respondendo ao longo, assim, né, da live. Assim, uma questão que foi levantada entre nós aqui é que, a princípio, pelo que ele falou, era um país tão rico, né, cheio de minérios, né,
Mas daí deu a entender que foram os europeus foram indo retirando, né, essa riqueza deles. Gente olhou na internet, 41% das pessoas lá vivem em situação de pobreza e a gente está em 25% aqui, né? Sim. E outra que eu queria perguntar para ele, assim, qual é a semelhança que ele pode fazer entre onde ele vivia e o Brasil, e uma diferença, se ele pode fazer isso, uma semelhança e uma diferença entre o país dele e o Brasil. Tá, diretora, olha só, como eu Alô. vou falar do Brasil de Santa Catarina, porque eu não posso generalizar, né? Porque eu nunca fui para Salvador, eu nunca fui para o Acre, nunca fui para. Eu já fui para Rio, nunca fui para o Rio de Janeiro, já fui para São Paulo. Então, eu posso falar somente da realidade daqui, né? Da sociedade que eu vivo, né? Sim, aí tu retrata então o lá que tu vivia e tu conhece, que de vez em quando tu vai, né, para tua cidade natal, Sim. e faz essa comparação entre aqui, Santa Catarina, que tu tá, e o lugar da onde tu veio. Tá. Olha só, o que eu vejo de semelhante, né? Semelhante. É algumas formas de recepção para as pessoas, né? Tipo, aqui algumas o contato que eu tive com algumas pessoas são pessoas muito calorosas. Né, que sabem receber bem as pessoas, que sabem conversar, que sabem lidar com as pessoas. Então, nós africanos também somos assim, né? Somos um povo muito alegre, né? Que sabemos lidar com as pessoas, né? Se a pessoa chega a nós, até nós, então temos que ser bem calorosos. É isso, detalhe que eu vi. Um pouquinho também da culinária, né? Do arroz com feijão, né? Lá aqui tem muito arroz com feijão, lá também tem muito arroz com feijão e tal. Acabou empatando, né? Que eu não senti muita diferença, assim. Mas com questão de como aqui a maior parte da população veio é descendente da Europa, né? Da Itália, muito Itália aqui se fala muito Itália, né? Então eu acho que essa parte de diferença aqui em questões tradicionais da Itália é meio diferente da nossa africana, né? Como é que eu posso ser mais específico assim, né? Não, eu não sei. Estou tentando achar alguma coisa específica. Eu só vejo mais semelhança, né? Vejo mais semelhança com relação às pessoas que eu lido, com relação à sociedade em si, do que diferença, né? Do que diferença. Que bom. Então, Lilia, e aí? Valeu, tá Respondida. certo, ótimo. Sim, E posso fazer sim. mais uma pergunta? Pode, vai, Diana. Só um pouquinho, Diana. Fala, Como Lilia. era? Pode falar, Diana. Era a sopa que eles usavam lá? Oi? Como era a sopa lá na África que vocês usam? Tipo, são bem Ah, coloridas, quer saber das do roupas? jeito. Ah, das roupas, isso. No Sim. meu canal tem um vídeo especificamente sobre isso, sobre a moda africana, né, sobre as vestimentas, Eu já né? assisti, é bem legal. Eu acho que eu vou deixar para tu ver esse vídeo, para você deixar mais curiosa, para você ir lá no meu canal assistir, né? Tá bom. Já falei sobre isso lá no canal. É, pode ir lá assistir, que é bem legal. Tu vai matar toda a tua curiosidade a respeito da vestimenta que eles usam, desde os ritos mais Tá. simples até Mas é bem colorido, os mais bem colorido. pomposos. É, bem colorida. Então, acertei. Eu já vi um filme também que é lá da África. Oi, repete de novo o que tu falou. Eu vi já um filme, eu não sei se era da África, mas era a ver com a África. E lá no canal também tem lá muitos vídeos sobre a África. Muitos filmes sobre a Ah, África. é, tem dicas de filme lá também, tá? Eu vou querer ir lá só para ver.
Uns dois filmes, uns dois vídeos que falam sobre filmes que eu tenho. É. Então, respondido então todas as questões. Lilian, quer falar mais alguma coisa? Não, eu quero agradecer. Show de bola, Ismael, Jamile, né? Show de bola. É uma pena assim que tem poucos alunos que participaram, É. mas eu aprendi um monte de coisa. Meu marido está aqui, aprendeu um monte. E é isso aí, vamos que vamos. Depois, quando acabar isso tudo, daí a gente leva Ismael lá na escola, né? Ai, Para também aprender acho. mais, Deixa né? ele estudar Eu já tô aqui pensando a data que eu vou levar ele lá na escola. aí. Jamila, acho que é a mesma data que eu pensei. Ah, então é, nós vamos fazer um negócio junto, Mona. Ah, tudo bem. É, também só de referir, para não deixar assim essa data passar, né? No dia 25, 25 de maio, é considerado Dia Internacional da África, né? Então, no dia 25, acho que vai ser segunda-feira. Essa Semana que vem, né? semana não, a outra semana. 25 de maio é Dia Internacional da África, Dia da África. Mais uma data para a gente lembrar. Eu sempre lembro essa data. Sim, E essa a gente comemora, né? Eu com acho. certeza, com É certeza. verdade. Meu microfone tá bom. Mais alguma coisa, pessoal? Nós já são quase 4. Foi um tempo bem bom, bem legal. Tiramos aí todas as dúvidas. Mona, quer acrescentar mais alguma coisa? Não, não, assim, ó, quero te dar o parabéns, muito legal. E se tivermos oportunidade em novembro, queríamos ter a tua companhia lá na escola. Dia 20 de novembro. É isso É, mesmo. a semana. Tá bom, sem problema. Vamos É que lá conversando, sim. a Jamile conversa com você. Bem Sem interessante. problemas. Pode Sem deixar. problemas. Então, eu te agradeço, Ismael, por tu ter ficado até agora com a gente, tirado as nossas dúvidas, as nossas curiosidades a respeito da África, de todas essas potências que foram e ainda existem, né? Tem os seus resquícios. E eu espero mais uma data e aí te convidar de novo, né, para a gente ter mais coisas para discutir e agregar uns com os outros. Certo. Eu que agradeço mais uma vez pelo convite. Dizer, né, quando eu recebi o e-mail da Jamila, eu respondi na hora. Disse que eu quero sim participar e tudo mais, que é muito gratificante poder falar sobre a África, que é um continente, infelizmente, que é muito desprezado, porque é menos conhecido. As pessoas, quando você vê uma notícia da África na mídia, essa coisa horrível, coisa que não presta. Mas a África vai muito além disso, porque problemas todos os continentes têm, pobreza todo continente tem. Ontem eu disse para Jamila, até nos Estados Unidos tem mendigo, Sim. né? Na África, até nos Estados Unidos tem mendigo, né? Na Europa tem mendigo. Por que que os mendigos da África são mais valorizados? Por quê? São mais citados. Por quê? Né? Por que que a pobreza na África é sempre extrema, né? Quando vão falar, né? Há dias atrás teve dois médicos franceses disseram que tinha que testar a vacina contra o coronavírus na África, né? Eu fiquei tão chateado, tão revoltado que eu gravei um vídeo na hora. Que está lá no canal, graças a Deus, é o vídeo mais assistido, né, do canal. Fiquei tão chateado. Por que que a África tem que ser o lugar que vai fazer o teste? Por quê? Né? Então, eu acho que eu quero levar essa mensagem para o mundo, né, dizendo que a África não é esse lugar pobre, miserável, Só Deus sabe que adjetivos eles usam, né, para expressar.
né? Então, eu quero levar essa mensagem a todo mundo, uma visão exatamente como é a África na realidade. Então, muito obrigado por me abrirem essa oportunidade, dar essa oportunidade. Eu agradeço de coração a todos por estarem na live e tudo mais. Então, agradeço de coração mesmo. Nós que agradecemos a tua contribuição. Sempre. Imagina. Eu acho que é isso, É né, bem Luciana? legal a. Ó, fala, Diana, contribui aí, para a gente fechar. Foi bem legal, eu achei bem interessante. Algumas coisas que eu nem sabia. Que bom, é para isso que a prof está aqui, a gente traz essas coisas, essas pessoas assim, cheias, né? Cheia de coisas, cheia de conhecimento. Para só agregar e a gente aprender mais e mais dentro da nossa matéria de história e dentro desse assunto que é a África e que tem, todo mundo tem um pouquinho dela dentro de si. Não é verdade? Certo, certo, Oh, já verdade. E tem outra Diana coisa. comenta para os teus colegas, dizendo que eles perderam muito sobre a live. Comenta lá com os Exato. teus Sim. colegas. Só um pouquinho. É. Fala, Lília. Não, Jamila, assim, né? Eu estava vendo aqui, né? É um aprendizado que ela e o Marco, né? Pena que o Marco saiu, deve ter caído da internet, porque ele também é um querido. Mas a É Diana, verdade. quando o resto da vida dela, ela vai lembrar dessa live. Vai lembrar do Vai. assunto, é uma coisa que ela nunca vai esquecer, né? Então, são esses momentos também que reforça que é o caminho certo, que a gente também tem que às vezes os livros, como falou Ismael, né, tem coisas que nem tem livro, né? Ele aprendeu e que ele viu e que é contado na família dele. Então, são coisas que as outras crianças nem vão saber que essa igreja aí sem teto, né, surgiu do nada, Sim, sim. né? Né? Então, é um aprendizado assim, sem preço, assim, ó. Só gratidão, tá? Muito obrigada mesmo. Verdade. Obrigada, diretora. Então, eu acho que é isso. A gente pode encerrar, né? E te agradeço de novo. Ah, eu gravei toda a nossa live. Lilian, depois eu te mando. Ismael, depois eu mando para ti. Mona também, se quiser. Então, tá gravadinha, vai ficar guardadinha. Eu mando para todo mundo. Tá certo. Tá. Eu vou postar Certinho. lá no canal depois. Isso. Depois eu te. Terminando aqui, a gente já fecha. Eu vejo aqui como é que ficou a gravação. Eu já mando para todo mundo. E depois teremos mais coisas aí, quem sabe, para tratar. Tá certo então. Certo? Abraço aí. Outro. Beijo para todo mundo. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau. Thank you.